daqueles que anda sempre com o fantasma atrás. Anda com o Caspar, o fantasminha. Uma terceira. Encosta. Encosta. Ora então, malta, hoje vamos andar num Leon modelo 5F a gasóleo, mas está vitaminado. Vocês na câmara já estão a ver aqui o meu amigo Gil, o dono lá atrás, que o Gil quer é aparecer, meteu o dono na mala. E já vamos abordar aqui o que é que este carro tem, que vocês pelo bafo já estão a ver que isto tem um materialzinho, é um toquezinho de praxe. Fiquem por aí, subscrevam. E vamos andar num 5F a gasóleo. Ah, só um xirinho. Faz perdão, faz perdão, viste? Corta. É pipoca. É. Até já, malta. Até já. Então, malta, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o nosso amigo Pedro, que foi embutido ali no banco de trás aqui pelo nosso amigo Gil, que o Gil disse, tá, eu vou fazer o vídeo, mas eu tenho que andar à frente. O dono vai atrás, que ele pode andar muitas vezes à frente com o carro é dele. Mas nada. Mas nada. Quer é aparecer. Então, andamos aqui no que hoje? É um Leon? Yeah, 5F. 5F é de que ano? 2016. 2016, yeah. Esta é a versão que 150 cavalos, 150 cavalinhos, coisa que o nosso amigo não quis saber nada disso. Não quis saber nada disto. Esta malta, olha, autonomia, abasteça, eu não vou abastecer, vieste na reserva ver pôr gasóleo, mas eu não vou meter. Ora, compraste este carro porquê? Tinhas um Ibiza já do aço, yeah, em tempos? Yeah. Vendeste? Vendi. Mas ficaste como aqueles caroços. Ah, comprei. Arrasca para ter um carro de aço. Fui pai, amassei uma beca. Mas depois? Tive que ir à Seat outra vez. E como é que era? Estavas aqui numa sala de chuto? Estava enclausurado? Estava a ressacar. Estavas a ressacar e compraste este modelo. Este modelo é aquele modelo que já dá para a família, porque é confortável, tem espaço, tem mala. 5 portas, tem uns banquinhos aqui super confortáveis, com o apoio lombar para o aço também não deixa nada a desejar, andamos aqui seguros, já tem os GPS, as navegações, AC automático, bizona. Este é aquele display que já tem um... É o Full Link. O Full Link. Temperatura de óleo, temperatura... É só rodar para cima para baixo. Ah, sim, daqui no display dá-te as temperaturas de óleo, refrigerante. Yeah. Ah, no que eu andei dava era aqui no menu do rádio. Yeah. Então, e diz-me lá, pelo bafo, o que é que isto tem? Tu compraste o carro? Novo. Novinho, em folhas, gasta a Seat, quer este, pumba. Não. Sem dó nem piedade. Exatamente. É que era este. E... Cor. Deixa mesmo à patrão. Yeah. Eu quero assim, ponto final. Yeah. Andaram a ouvir o carro. Andaram a ouvir o carro. Pronto, andei com ele. E então,
a potência, os 150 cavalos, não te satisfizeram? Não. Não te satisfizeram? E o que é que o homem fez? Diz-lhe, vais ir, agora tens que falar. O que é que o homem fez? Olha. Uma eletrónica. Eletrónica. Uma eletrónica é que foi onde fizeste? PKP. PKP foi o quê? Qual foi o pack que escolheste? Pack Super Sport, anulação de FAP e GE. Eletrónico. FAP for, EGR for? Não, primeiro foi isso. Ah, desmiolaste primeiro, sim. Mas depois. Acabaste mesmo por retirar tudo. Tudo direto. Tudo direto, que é barulho para a carola. Olha, diz-me uma coisa, e cavalos, quanto é que isto fez? Fez 205 cavalos. Ainda tem que dar uma afina dela ainda. 205 cavalos, coisa que tu não... Não está satisfeito. Não te satisfez, queres mais? Exatamente. O que é que queres mais? A nível de suspensão, o que é que o carro tem? Tem suspensão de origem. É original? Já é... Tem aquele pack desportivo, a suspensão. É, porque ela está, parece-me um pouco mais baixo. E está em baixa porque eu meti molas em vaca. Ah, já tem molas, então. Ah, ok. Então tem a suspensão original com molas em EBAC, que tens a ideia de quantos milímetros? Baixou? É mais baixa. Ah, é? Não há menos? Não. Sim, porque ele está aqui, aguenta-se bem à bomboca. À bomboca. Ele está aqui seguro. Ah, o carro ficou a sair muito bem, meu. Ele ficou com quantos de binário? Repete lá. 420 e tal. Pois, porque é que, por isso é que a gente carrega-lhe aqui e ele... E é logo, 2000 tem logo... Sim, 2000 tem logo uma jarda... Do diabos, meu! Saí de primeira. O carro sobe muito bem, meu. Que pneus é que ele traz de origem? Ele de origem já tinha 118. 225. Ah, já estás 25, 18, os 225-18. O gajo agarra-se bem, pá. Pá, estes modelos vieram muito bem concebidos. O carro agarra muito bem. 225-45-18? 40, 35, achou? Ah, 35? 35-18. Visto nos buracos, é um vista-vias. Isso é para passear. É para passear. E andar em autoestrada. É para passear e dar uma gomazinha. Uma gomazinha de vez em quando. E daí este projeto, o que é que tu queres fazer mais? Estavas a dizer que querias dar mais um toquezinho. Dar um toque. Que é, os 205 cavalos satisfizeram de poucas semanas. Dar mais uma beca só. É. Yeah. Mais um. Mais... E para já. Mais 20 cavalinhos. Vai. Sei, e quando acabar esse toquezinho extra, mais duas semanas. Já, mais um toquezinho. Não, pois já, para já. Pá, porque eu ouvi dizer que o teu Ibiza começou assim. É mais um toquezinho. É mais um toquezinho. Mais um toquezinho. E depois já acabou com o pai com 300 e tal cavalos. Quando foi o toquezinho final, já tinha 300 cavalos. Já tinha, já. Tens saudades? Até eu. Até tu tens e não é teu. Está-se mesmo a ver o futuro deste carro. Sai, não ando muito dia a dia, já está chipado, já tirou o FAP, já está a linha de escape. Menos de um ano. Em menos de um ano. Sim, porque o carro tem 18 mil km. O carro anda muito bem. Pá. Que escape final é aquele que ele tem? Não tem. Não tem? Tem só aquelas ponteiras e é direto. É hardcore, ó Gil. Então, este é dos nossos. Então é o que a gente gosta. Espetáculo. Agarra-se à jarda, meu. Muito bom. O binário é que impressiona. Olha, tens também KPN de caixa, KPN, não é? Yeah. Então tens o PEC Sport, é o KPN, é eletrónica, fio de escape. Eletrónica. E o eletrónico está tá feito. Atenção, que este carro marca 260 km/h. Yeah.
Isto na Alemanha toca lá? Quando vais à Alemanha de férias? Não. Não toca lá? Ainda não. Ainda não? Estamos a tratar disso. Temos de tratar disso. Falta a ventoinha. Tens para uma ventoinha maior. Tens para uma ventoinha maior. De resto, pá, o que eu tenho a dizer deste carro é, para já acho o carro lindo. Não, muito lindo. Para mim, vermelho é a cor que assenta melhor neste carro. Só faltava o que a gente estava a falar ali. É o quê? Gente branca. É gente branca. Ibiza. Ibiza. Lá estou eu com o Ibiza. Tiveste o Ibiza, a Ibiza de novo sai da cabeça. León, vermelho, tem que arrebatar aqui com uma jante branca, é ou não é, Gil? Eu gosto. Malta, vamos aqui sair numa segunda, 2800. Sem escrever. O carro sai mesmo para a frente. Do mapa que eu estive a ver, para trocar 4 e é o ponto ideal. É. A gente é que gosta de ouvir o pá. Mas é um bocadinho antes o gajo já rende melhor. A trocar fica mais... Ele faz-te mais ou menos que consumos, assim. Sim. Assim, a abrir? Não, a abrir não, estou na tua condição normal. 4 e tal, sim. Temos aqui 200. Mais 200 cavalos a gastar 5 litros. É inovação e tecnologia, não? Sem dúvida. Sem dúvida, pá. Antigamente a gente, para andar com um carro modificado, tinhas que andar mesmo, mesmo a gás óleo, o pessoal abusava. Agora o pessoal já tem eletrónicas mais bem estruturadas, já não é o chamado chip da gaveta. já é uma coisa como deve ser, já é uma coisa mesmo, já à maneira. Quando compraste este carro, este kit vem assim, exatamente igual ao Cupra, mas é a gasóleo. Yeah. Depois tu acrescentaste, foi aqueles lipos. Aquele género de lipo, e mudaste ali a pintura padrão que vinha de fábrica. Yeah. E depois a grelha preta. Tens a grelha preta? A grelha preta. Vai estar a tocar o telefone, ó Gil. Não é o meu. Não é o teu. Mas tu és o homem quando andas a andar de carro comigo, toca os telefones. Esta vez já sabem que eu vou embora. Já sabe. Agora já sabe. A traseira mesmo assim sai uma beca. Traseira mesmo assim sai um nadinho, sai um nadinho. Faz um bocadinho de traseira. Faz um bocadinho de traseira, mas lá está, faz parte da diversão. Faz parte da diversão. Senão assim não tinha piada. Senão assim não tinha piada, exatamente. Tem que dar aqui um toque a arrebiar. Bem, malta, espero que tenham curtido aqui do Cupra Diesel. Diesel. É um Cupra Diesel, digamos assim. Não há assim muito mais a acrescentar, é um carro de origem apenas com uma vitaminazinha extra, mas algo me diz que o homem não vai ficar por aqui. Ainda vai regressar. Ainda vai regressar com mais um packzinho extra. Já sabem, fiquem bem, na descrição está as redes sociais, plataformas de apoio, está isso tudo. Abraço, malta! Gás! Gás! Sim, ela aí às 4h30 é o ponto-chave. Sim. Para o resto trocar. Tá, é sim, senhor. Aprovado. Aprovado. Está muito fixe. Aquilo que tu andas, isto não é nada, mas pronto. Ah, é fixe. Cada carro é um carro, meu. Cada carro é um carro. Está muito fixe. Bem, malta, ficaram até ao fim. Vamos dar um arranquezinho parado. Como é que arrancou? Só um toquezinho. Bem, 1, 2, 3. Já aprendo um bocadinho. O controle ainda está aqui a atuar ligeiramente. É fixe. Mesmo assim, olha lá. Só com um toquezinho extra. Algo me diz que vem mais material. Eu acho,
O Natal está próximo. Vem as prendas. Gás! Vai ser assim. Um turbo! Um superdoiro!